E aí galera, Sandro da Vilha Forte Car Service passando hoje para dar aquela super dica: barulho na suspensão, modelos Gol, Voyage, Saveiro e Fox, aquele chiado que enche o saco, não é verdade? Então eu vou passar hoje para dar uma super dica sobre isso, tá certo? Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, dá o like, que toda semana vai ter vídeo diferente, tá certo, pessoal? Assiste o vídeo até o final. Bom, pessoal, o problema desse Fox aqui, aquele barulho rangido chato, é na bucha da barra estabilizadora. Essa bucha aqui, ó. Para trocar é a coisa mais fácil que tem. Vamos soltar a bieleta. Aqui tem a poca, já soltei. Soltou a bieleta. Ele tem dois parafusos 13 localizados aqui e outro aqui embaixo. Soltou esses dois parafusos, ela vai sair essa bucha. E vem com a outra e coloca. A coisa mais simples que tem para resolver, entendeu? Aí acaba com esse barulho chato, esse rangido. E constatando também aqui, o cliente também reclamou que acima de 60, quando pisa no freio, o volante treme. Olha a situação do disco de freio. Todo irregular. Pastilha de freio também tá quase. Então aqui no caso será trocado o disco, a pastilha e a bucha da barra estabilizadora. Beleza, galera? Bom, é isso aí. Agora passar para o cliente o orçamento. Foi acrescentado as buchas do leque. Estão estouradas. Agora aguardar o cliente fazer a liberação do orçamento.